Hold up. O nome dele é Oryx, o rei dos possuídos. E ele está vindo atrás de você, guardião. Você pode culpá-lo. Você matou o filho dele com sua própria espada. Agora, busca de vingança. E está montando um exército sombrio para caçá-lo. Mas eu ouvi as lendas. Você está pronto. Conseguiu atrair a sua atenção. Agora, vá obter a sua cabeça. Galera, tá começando mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez é uma mini análise, digamos assim, sobre o novo jogo que está sendo lançado aí, Destiny. Então, vamos começar logo. E pra você que não sabe, eu quero deixar claro aqui que os dias de vídeo são segunda, quinta e sábado, às vezes, tá gente? Não é sempre. E tem mais informações na página do canal, link na descrição. Se você não curte, curte lá pra saber dessas coisas básicas, se você é novo aqui no canal e ainda tem dúvidas, beleza? Então tá, vamos começar. Lembram-se quando Destiny não tinha história, era repetitivo e deixava os jogadores meio irritados? Com a chegada da expansão The Taken King, tudo mudou. As críticas já não fazem sentido, eles corrigiram praticamente tudo o que estava mal, enquanto fortaleceu as sólidas bases que a versão original tinha. A primeira expansão tinha apenas 3 missões, a segunda melhorou muito na qualidade e na quantidade dos conteúdos, mas ainda não passava de uma DLC. The Taken King é uma verdadeira expansão, e com ela eles aproveitaram a oportunidade para reformular o jogo, tornando muito mais apelativo e recompensador. O sistema de subida de nível também passou por uma reforma. O nível máximo, que com a expansão passou a ser 40, é atingido pelo ganho de experiência, ou seja, vocês podem chegar lá simplesmente jogando as missões da história ou participando no modo multiplayer. Agora, sobre as novas subclasses. Um dos fatores mais entusiasmantes dessa expansão para os fãs é a introdução de novas subclasses. Para quem não sabe, em Destiny, escolhe-se uma entre 3 classes e depois há 2 subclasses de cada classe. É meio confuso, né, gente? The Taken King trouxe uma terceira subclasse para cada classe, equilibrando assim as claras diferenças que existiam entre as 3 classes. Além de que passa a existir uma subclasse para os 3 elementos. O Titã ganhou uma subclasse do elemento solar,
cujo superataque lhe garante uma mobilidade e poder de ataque que não tinha antes. Com essa subclasse, o Titã invoca martelos flamejantes que queimam tudo em que tocam. Tal como antes, pode personalizar a subclasse com seu gosto, escolhendo as habilidades que mais lhe agradam. O chamamos de O Viajante. A sua chegada nos mudou para sempre. Grandes cidades foram construídas em Marte e Vênus. Mercúrio tornou-se um planeta verde. A expectativa de vida foi triplicada. Foi uma era de milagres. Olhamos para a galáxia e soubemos que o nosso destino era andar sob a luz de outras estrelas. Mas o viajante tinha um inimigo. A treva, que o caçara por milhares de anos atravessando os golfos negros do espaço. Séculos após o começo da nossa era dourada, essa treva nos encontrou. E esse foi o fim de tudo. Porém, também foi um começo. Até agora, o Hunter era o oposto do Titã, mais forte no multiplayer, mas sem nenhuma subclasse particularmente forte no PvE. A nova subclasse do elemento vem comandar essa falha. Essa subclasse transforma o Hunter num personagem de suporte. O seu superataque é extremamente útil contra bosses, prendendo-o e transformando todo o seu corpo numa área de dano crítico. O Orlok já era a classe mais completa das três e muito mais forte tanto no PvE quanto no PvP. A subclasse do elemento apenas vem dar mais opções aos fãs dessa classe. No super ataque, essa subclasse invoca trovões das suas mãos que se espalham por todos os inimigos na área. É um efeito belo de se ver e extremamente útil para limpar a área com muitos adversários. O que importa rever é que as novas subclasses são todas boas à sua maneira e completam as três classes. Não, é claro que não. Será possível? Aí está você. Cima, guardiã. Funcionou. Você está viva. Você não sabe por quanto tempo te procurei. Sou um fantasma. Na verdade, agora sou o seu fantasma. E você... Bem, você esteve morta por muito tempo. Então vai ver muitas coisas que não vai entender. Não estamos a salvo aqui. Eles vão nos despedaçar. Tenho que te levar à cidade. Não se mexa. Calma, ainda estou com você. Temos que ir. Rápido. Agora existe uma história. A história de Destiny, ou para ser mais exato, a sua quase inexistência, ficou instalada na garganta de muitos jogadores que decidiram dar uma oportunidade ao jogo em setembro do ano passado. Em The Taken King existe uma história cativante para os fãs da fantasia no espaço,
e mostra uma grande batalha espacial. O motivo para ficar entusiasmado não é apenas a existência de uma história. Finalmente, o grande talento que existe entre os autores de voz de Destiny foi aproveitado. Em The Taken King, personagens que antes só víamos quando visitávamos a torre e que era muito fácil de esquecermos que eles existiam, agora aparecem nas cinemáticas, comunicam-se conosco por rádio e têm uma personalidade. É um novo mundo para Destiny. Este era um velho cosmódromo. Ele mandava naves para cada planeta e lua. Vai ter alguma coisa que possamos pilotar para sair daqui. Ah, não. Algo está vindo aí. Naves decaídas. Tão perto da superfície. Precisamos passar por eles. Agora o mais importante. Vale a pena comprar ou não? Não houve uma única ocasião tão oportuna para começar a jogar Destiny. Aqueles que nunca jogaram podem comprar o pacote completo, que inclui o jogo e todas as expansões, pelo preço normal de um jogo. Tudo bem, deixa eu ver se consigo nos tirar daqui. Já está aqui faz um tempo. Ela não faz um salto há séculos. Temos sorte dos decaídos não a terem destruído. Será que voa? Eu posso fazer funcionar. Ok, não vai sair de órbita, mas pode ser que nos leve à cidade. Agora, quanto ao transmaterializador? Trazendo você a bordo. Podemos voltar para enfrentá-los depois. Agora vamos para casa. Bem-vinda à última cidade segura da Terra. O único lugar que o viajante ainda consegue proteger. Levou séculos para ser construída. Agora, contamos cada dia que aguenta. E essa torre é onde vivem os guardiões.
Ok, guardião. Vento psíquico anormal. Do que precisa? Dia. Sobrou tão pouca coisa aqui. Os decaídos estão saqueando tudo. Tivemos sorte de encontrar essa nave. Um guardião não pode fazer muito em defesa da cidade sem uma. Mas ela precisa de um motor de dobra se quisermos lutar além da Terra. E aquele cosmódromo é o único lugar que conheço no qual podemos encontrar um. Sobrevivemos aos decaídos uma vez. Podemos sobreviver outra. Uma nave guardiã foi derrubada recentemente aqui. Se os decaídos não chegarem nela, deve ter peças que possamos recuperar. Com a expansão, todas as grandes falhas apontadas ao jogo foram corrigidas. O sistema de LoT é mais justo e inteligente. Há mais conteúdos e variedade. E finalmente tem uma história. O sistema de aviônica da nave está completamente catatônico, mas posso recuperar as últimas transmissões. Eles conseguiram restaurar uma central de comunicações aqui. Descendo pelos túneis abaixo, deveríamos dar uma olhada. O que precisamos mesmo é encontrar um motor de dobra, então poderemos saltar para qualquer planeta ou lua, ou quase qualquer um. Nossa única esperança está onde encontramos a nossa nave. Vamos ter que voltar. As novidades da expansão, aliadas à jogabilidade viciante e cenários incríveis, tornam Destiny um jogo que já não pode mais se ignorar e que você tem que comprar, meu querido. Você acabou de matar um Arconte. E nós conseguimos um motor de dobra. Então, é isso, gente. O vídeo vai terminando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu joinha. Não esquece de compartilhar o vídeo com seus amigos. E se inscrever no canal. Um beijo pra quem fica. E até o próximo vídeo.